Como é que é, maltinha? Sejam muito bem-vindos a mais um episódio de Farming Simulator. Malta, este que eu penso que será o último vídeo de Farming Simulator 22 no canal, visto que saiu 25, malta, e eu vou comprá-lo e vou ver se consigo jogar no meu PC, ok? Não sei se vai rodar ou não, mas pronto. Malta, se querem ver Farming 25 no canal, deixem o like e subscrevam para acompanharem tudo. E bora, vamos lá. Malta, último vídeo. Estivemos aqui a fazer alguns trabalhos iniciais. Entretanto, em off, eu estive a plantar aqui rabanete japonês. Pá, não sei se isto vai dar ou não. Entretanto, o que é que eu se calhar vou fazer, malta? Temos máquinas para isto. Vamos assentar um contrato, vamos fazer colheita. Okay? Dá 1088, não dá muito, mas dá para a gente praticar as coisas, né? Colhe canola no campo 48 e leva para o lugar de azeite. Agora, o campo 48 é aqui ao lado. Ora, calha bem, não é? Portanto, vamos aqui com esta maquineta. Bora. Campo 48 é lá para trás. Ah, entretanto, eu já consegui ativar ali a cena para aparecer os controles, malta. Porque eu já não me lembrava de nada dos controles. Nada, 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 nada. Ah, podes atravessar o campo do vizinho. Eu sei, malta. Mas eu não quero estar a estragar o campo do vizinho. Aliás, o campo que tens de cultivar é este, não é? Agora, tens que baixar isto. Tens que... não, isto era para dobrar. Não, estava certo. Desdobrar, ok. E agora é só ligar, não é? É isso. Se calhar podes mudar a câmera. E vamos com a câmera interior, não é, malta? Bora. Como eu estava a dizer no início do vídeo, malta, quero ver se trago então o Farming Simulator 25. É pá, só que vocês estão a ver, até o 22 está a custar a correr aqui no meu PC, né? Pá, o 25 eu julgo que é de certeza mais pesado. Epá, eu não sei se vai correr, né? Não sei. Tenho as minhas dúvidas, malta, mas como eu tenho as 2 horas que eu posso testar um jogo na Steam, né? Se eu jogar menos que 2 horas, eu posso devolver o jogo e acreditam-me outra vez o dinheiro. Portanto, malta, eu não perco nada. Eu compro o jogo, testo. E se vir que o meu PC não roda, pá, devolvo, peço a devolução. E eles devolvem-me o dinheiro, não é? Acho que o dinheiro fica na conta da Steam. Não é devolvido para a conta do banco. Mas pronto, mas é uma solução, malta. É uma solução para eu testar o Farming Simulator 25 no meu PC. Para quem não sabe, malta, o meu PC é antigo, é um i3 de terceira... Não, i3 não, peço desculpa, um i7 de terceira geração, assim é que é. Portanto, bem antigo, malta, estamos na 14ª, se não me engano. Portanto, é um PC que tem 15 anos para aí, se calhar, 10 anos, por aí. Por aí, malta, é um processador já bastante antigo. Pá, em termos de memória, tem 32 GB de memória... E tenho uma gráfica, uma GTX 1080 de 8 GB. Agora, o processador, malta, é fraco. Ah, troca o processador. Não dá. Não dá, malta. O processador não dá para trocar. Tem que ser uma board nova. Tem que ser memórias novas. Portanto, é basicamente um PC novo. Ah, comprou um PC novo, malta. Agora também não dá, ok? vocês nos comentários arranjam solução para tudo. Mas não dá. Não dá, malta. De momento ainda não dá. Quem sabe no Natal, quem sabe, mas também vai ser difícil, porque eu não gosto muito de gastar dinheiro, malta. Eu penso sempre no dia de amanhã, pá, e hoje gasto 100 e amanhã podem-me fazer falta, ok? Eu penso muito assim. Se calhar estou a pensar errado, né? Mas eu penso muito assim. Penso muito assim. E por isso é que eu às vezes evito, não quer dizer que eu não possa comprar. Eu até podia comprar um PC agora, podia pagar as prestações, mas não quero, malta, não quero. Não quero porque, pá, este vai dando e é como vos digo, o dinheiro hoje pode não fazer falta, mas amanhã pode fazer falta, não é? E acho que todos nós temos que saber poupar um pouco, não é? Acho que temos que pensar no dia de amanhã e é assim que a vida tem que ser, não é? Muitos de vocês são novos, malta. Fiquem aqui já com o conselho aqui do T. Carlos. Poupem, malta, poupem dinheiro, ok? Poupem dinheiro. Bora, vamos lá. Vamos lá, maltinha. Ah, hoje um vídeo vai ser mais chill, mais tranquilo. Ontem, malta, jogo que tivemos live de Industry Giant. Espero que tenham gostado, malta. Foi um jogo que me foi enviado pelo desenvolvedor.
O Farming Simulator, malta, eu pedi o 25 ao desenvolvedor, pá, mas o meu canal ainda não tem projeção suficiente para ter uma oferta de um Farming Simulator 25. Portanto, vou ter mesmo que comprar, né? Já este do 22 também comprei. E sinceramente, malta, não me arrependi nadinha. Teve muito sucesso. Se por acaso não viste, há de ter em baixo na descrição uma playlist com todos os episódios de Farming Simulator 22, malta. Uma série que eu me diverti imenso e vocês também se divertiram, com muita sagada, com muita cena, fizemos de tudo. Este aqui, o 22, malta, acho que vai ter mais, tem mais cenas novas, tem culturas novas, tem arroz, tem animais novos, tem uma história, portanto, vamos ver, né? A ideia será eu tentar trazer, eu jogar um 5 ou 10 minutos em off e ver como é que o PC suporta, ou o jogo suporta no PC. Se tudo correr bem, malta, arrancamos a Farming Simulator 25 em live. E depois, vamos gravando episódios, né? Vamos gravando episódios. Bora. Estamos com 30% já. Aqueles campos, malta, têm canola e têm rabanete, que foi uma cultura que apareceu, entretanto, no Farming Simulator 22. Bem fixe, malta, bem fixe. Curto muito este jogo. Olha aí. Só que é, eu já estava totalmente desabituado com as teclas, né? Ah, eu acho que isto aqui também dava para ativar as... A palha não está disponível para o produto atual. Ah, eu acho que só funcionava para os meus terrenos, não é? A cena da palha. Bora. Olha aí, maltinha, olha aí, maltinha. Hã? Vamos ver como é que se corta. Isto tem aqui algum botão, malta? Eu não estou agora à procura, vocês vão me responder nos comentários. Para eu esconder os comandos sem precisar de ir ao menu, não. Agora eu não preciso dos comandos, não é? Ah, isto é para mudar a cena da ceifeira, acho eu. Que agora eu não preciso dos comandos, não é? Top Liner. Mas quando eu precisar de ter os comandos no ecrã, ali carrego no botão e eles aparecem, né? Não sei, malta. Vocês que jogam o Farming Simulator 22, digam-me aí nos comentários. Aí, já estás a cortar tudo torto. Já estás a cortar tudo torto. Entretanto, eu tenho o relógio a andar mais rápido para ver se passa mais depressa o tempo, não é? Bora. Ah, isso não é assim que se corta, malta. É assim que eu sei cortar, ok? Eu só sei cortar assim, não sei fazer de outra forma. Aí, havia de tirar, era uma fotografia, não era? É só que tenho aqui esta cena, esperem lá. É, tem que haver um botão, malta, mas depois vocês vão me dizer. Qual é que é o botão, não é? Vamos tirar assim umas fotos. Que é para fazer a capa do vídeo. Ok. Bora. Isto estamos no modo fácil, né? Houve coisas que foram muito difíceis de plantar, malta. Cana-de-açúcar, o chopo também foi difícil de plantar. Mas estou ansioso, malta, por pegar no fim do 25, ou tentar pegar, no caso, e semear arroz. É uma das plantações que eu quero testar. É arroz.
Se não der, malta, o Farming Simulator 25. Apá, se calhar continuamos com o 22 a aproveitar o hype do 25, né? Eu sei que não é a mesma coisa, mas pronto, é o que dá. É o que dá para trazer agora, malta. Ah, entretanto, quero ver se trago aqui mais algum jogo diferente, novo. A ver se sai algum jogo também. Há algumas demos que eu quero ver se também trago. Bora. Vamos ver, né? Talvez para o Natal tenhamos coisas, novidades. Tinham-me enviado um jogo, malta, para a PlayStation 4. Tinha saído para a PlayStation 4, só que o jogo foi retirado. Infelizmente, foi retirado da loja. Portanto, é um jogo que eu já não vou trazer. Por acaso tive pena quando recebi o e-mail do desenvolvedor a dizer que o jogo tinha sido retirado da loja, da PlayStation Store. Foi com muita pena, tive mesmo muita pena, não só por o jogo ter sido retirado, mas por ser um... Acredito que ia ser um bom jogo para o canal. E vocês perguntam, e qual é o jogo, malta? É o Trading Card Shop Simulator. Aquilo que o Rico Fazeres trouxe, ok? Só que saiu para a PlayStation, mas pelos vistos não teve... A crítica não foi muito boa e a PlayStation nesse campo não brinca, malta, e tira o jogo da loja. Entretanto, eu pedi para ver se eles me mandavam o jogo para PC. Vamos ver. Bora. Entretanto, isto está a 70%. Bora. Devia dar para a gente aproveitar a palha, né, malta? Olha aí. Hã? Eu aqui a conduzir. Bora. Olhem para isto. Olhem para isto, malta, como é que se corta. Isto tinha um botão também para ativar o piloto automático, não tinha? Acho que sim. Bora, que tu és um atrapalhado do caraças. Tu és um atrapalhado do caraças. Tu és um atrapalhado. Tá quase, né, malta? Está quase tudo colhido. Bora. Os 13 minutos de gravação, malta. Vamos tentar fazer episódios mais ou menos de meia hora, ok? Para não ficar muito curto. Bom, entretanto, acho que está tudo, né? Só falta ali aquele bocadinho de nada. Sempre dá mais 3 litritos, né? Isto aqui está tudo. Agora, precisamos de... Eu não sei agora qual é que é o trator melhor para isto, malta. Vamos com este, né? Pode ser. Vamos buscar a... O reboque está lá atrás, bora. Bora. Então sei. Mas és um atrapalhado.
Ui, bora, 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 bora. Ah, aqui dá para mexer na câmara. Ok. Já não me lembrava. Oh shit, olha aí, Zé. Aí a tu és é um perigo a conduzir, mano. Não é, malta? Sou um perigo a conduzir, bora. Máquina está ali. Agora, temos que pôr... Temos que pôr ali, aqui ao lado, né? É capaz de estar bom, malta, à distância. Agora, acho que é no O. Aí está muito a longe, meu. Peraí, calma. Calma que a gente resolve já aqui a situação. Resolve já aqui a situação, olha aí. Vamos ver como é que se resolve a situação bem rápido. Não sei se há aqui outro contrato para apanhar canola, malta. Só ver outro contrato para apanhar canola. Se calhar aproveitamos, não? Já vamos ver. Tá, está tudo vazio. Vamos. Vamos aqui aos contratos. Isto é para entregar no lugar de azeite. Isto é trigo. Isto é canola. Também é para o lugar de azeite, malta. No campo 21 e no campo 4. Agora, campo 21 e campo 4, malta. Nós estamos aqui. O campo 21 é lá para cima. E o campo 4 também é lá para cima. E o lagar de azeite é... Aqui é o lagar de azeite, malta. Uvas, lagar de azeite, é para aqui. Ah, fica tudo... Fica, aquele fica longe para caraças, não é? O campo 4. O campo 21. Fica quase à mesma distância, né? Mas acho que para já chega. Bora, vamos recolher isto. Vamos mudar para este. Bora, e vamos entregar, né? Bora, vamos mesmo por aqui, vamos atravessar as quintas. Vou mudar aqui a câmera. Bora. Acho que isto tinha buzina, não tinha, malta? Agora já não sei onde era. Ei, caraças. Acho que já meti por uma estrada apertada, né? Bora. Olha aí, Zé. Cuidado. Devias ver se vinha alguém, né? Não, tu botas-te para a estrada. Botar para a estrada que é o meta, né, malta? Ah, é verdade. Eu não devia fechar o Taipal, malta. Também se bem que as coisas não se perdem, né? Mas pronto. Aí vamos nós. Ok, o lagar de azeite é aqui. Então a canola será para fazer azeite, não é, malta? Vamos botar tudo, não é? Já está, né?
Ainda deu mais 995 do que a gente colheu a mais, né? É isso. Agora é só receber a guita, né, malta? Este está terminado. Está feito. Agora, se calhar podemos fazer uma cena diferente, né? Fazemos fertilizar ou pulverizar. Pulverizar eu curtia, né? Vamos fazer isto. Ok. Bora, vamos pôr isto na nossa quinta. E vamos buscar as ferramentas alugadas, né? Bora. Fazer aqui mais um contratozinho. Aliás, até podemos deixar ficar já isto aqui. Né? Deixamos ficar já isto aqui, malta. Bora, vamos buscar. Buscar o peso, né? Tá. Tá, encaixou. Agora temos que ir para o campo 73. Bora. Por acaso estas máquinas, malta, eu curto bué estas máquinas. Curto mesmo bué, bora. Campo 73, é lá para o fundo, né? Vamos se calhar por aqui, né, malta? Para esta estrada. É, depois se vier com o Farming 25, malta, tenho que vir com o volante, né? Porque é mais fácil. É mais fácil de conduzir do que com o teclado. Tenho ali o meu G29, malta, ali. Falar em volante, malta, ainda vamos voltar com o iRacing também, ok? Portanto, o iRacing ainda não saiu do canal. O iRacing é para continuar. Quero ver se durante a próxima semana, malta, consigo trazer uma live de iRacing. Farming e iRacing. Vai ser essa a ideia. Agora eu pergunto, malta, a gente vai pulverizar isto? Isto tem cá produto, não? Aí, o sinal já foi, né? Ai, a girassol, malta, olhem aí. Vamos desdobrar a máquina. Só que eu acho que isto não tem produto. Isto não devia ter produto, malta. Deixa-me ver aqui, deixa-me ativar outra vez os comandos, malta. Ah, só que eu acho que isto tinha que ficar líquido dentro, não é? Malta, não estou a perceber. Eu contratei o trabalhador, mas o trabalhador não está a fazer nada, meu. O que é que o trabalhador está a fazer? Alguém me explica, não? Para onde é que o gajo vai com isto? Ui. Desistiu do trabalho. Ah.
Será que eu tinha que ter as cenas, malta? Será que eu tinha que comprar o produto? Não. Esperem lá, deixem-me ler outra vez o contrato. Fertilizante. Não se esqueça de preencher a ferramenta com fertilizante. Ah, pois. Foi a parte que tu não fizeste, né? Claro. Vamos dobrar isto. E vamos outra vez para a loja, né, malta? Vamos comprar fertilizante. Ah, que caraças. Tu és um doido, bora. Então, bora, vamos atravessar aqui o campo do vizinho mesmo. Siga. Então, claro, isto tinha que ter fertilizante, né, malta? Como é que tu querias fazer a cena sem fertilizante, né? Não dá. Tens de encher o utensílio primeiro. Já. Vê se não vem aí o comboio. Caso vinha além. Bora, estás aqui a marcar o terreno do vizinho. Tu és do caraças, bora. Oh, malta. Então, mas era óbvio que tu tinhas que comprar o produto primeiro, né? Ah, aqui não estraga, né? Aqui podemos passar que não estraga. Bora, acho que não vem ninguém. Não, siga. E agora, onde é que é, malta? Sabem, não? Sabem onde é que é? Não, isto aqui é equipamento, paletes, fertilizante líquido. É isto, né? Olha, só que tens que comprar, né? Ganda treta. Tá lá, embora. Bora, vamos encher. Eu acho que eu tenho que parar aqui junto ao produto, não é? Que ele já enche. Ah, está aqui a recarregar. Até que acham que é preciso de litros, malta, ou enchemos? Se calhar enchemos, não é? Ah, já está. Será que chega, malta? 2 mil litros? Será que chega? Não faço ideia. Bora. Já marcaste aqui o terreno todo ao homem, né? Vais fazer aqui uma cruz? Fizeste uma cruz no terreno do homem. Acho que o comboio vem sempre de além. Ora. Vamos tentar pôr já o trator direito, né? Bora, vamos começar já a desdobrar. É isso, é isso. Aí é só que tu andas bué da torto, meu. Malta, isto também não é para ficar perfeito, ok? Desde que fique com os 100%. Ah, mas os 20 mil litros não vão chegar, malta, esqueçam. Ainda estás a deitar ali um bocadinho para fora. Bem fixe, malta. Por acaso é uma cena que eu também curto. É usar esta máquina, olhem aí. Bem giro, bora. É, se a gente for poupadinhos, malta, eu acho que dá. Se bem que já estás a fugir um bocadinho.
Isto tem uma tecla, malta, para ver o que está e o que não está, não? Eu acho que isto tinha uma tecla onde a gente carregava que dava para ver o sítio que estava e o que não estava, né? Acho eu. Ou então se calhar estou a fazer confusão. Tá, desligamos. Agora vamos recolher isto, né? Para dar a volta. Por causa das árvores. Bora, vamos desdobrar outra vez. Ah, e agora é só seguir a direito, não é? Não tem muito o que saber. Bora. Bora lá, maltinha. Já gastámos 3 mil litros. Eu acho que não precisava de tanto, não é? Acho. Eu estou a achar estranho. É que não me está a aparecer a percentagem do contrato feito. Será que eu comprei o produto certo? Hã? Ah não, era herbicida. Ai, a cucaraças, malta. Era herbicida, não era fertilizante. Eu sou o pior agricultor, malta. Era herbicida. Ai, a cucaraças. Esperem lá. Esperem lá. Que eu acho que há aqui um campo que é para fertilizar. Campo 7 e campo 1. Só se formos fazer o campo 7, né? E gastamos o pulverizante. É. Tem que ser, né, malta? Tem que ser. Já te trocaste todo. Pronto. Estás a fertilizar um campo de borla, né? Eu logo vi, malta, que havia aqui mais alguma coisa que não estava bem. Até porque é que não paras? Opa, também já agora venho até ao fundo, né? Também... Desliga e recolhe, né? Campo 7, malta. O campo 7 é lá para cascos de rolha. Bora. Bora, vamos atravessar aqui os quintais, malta, que é mais rápido. Senão. Estamos lixados, bora. Ei, a cucaraças. Tu és um atrasado, meu. Como é que é possível? Como é que é possível tu teres-te trocado todo? Puseste fertilizante em vez de herbicida, né? É o que faz, malta. É o que faz a gente não ler as coisas como deve ser. Eu acho que aqui tem um rio, malta. Mas a gente vai passar o rio, ok? A gente passa aqui o rio na boa. Bora, siga. Aqui já chegamos à minha quinta. O caraças. Eu acho que eu já... Shit. Eu acho que eu já... Acho que já passei por cima das minhas culturas, né? Eu acho que passando por cima das minhas culturas estraga. Bora, estamos com quantos? 33 minutos, 34. Temos que acabar isto, malta. Temos que fazer pelo menos um contrato hoje. Já meteste água. Aí este é lá para cima. Isto é lá para cima, malta. Lá para o ciminho. Isto também. Já tens a máquina, né? Já tens a máquina. Já tens o produto. É mais fácil. Só não tens é o jeito, né? Mas pronto. Isso vocês já estão habituados. Bora. É que me despachar, malta, que entretanto ainda vou jantar e ainda vou para a live. Eu acho que fica do lado de cima aqui do rio. Já, bora.
Bora, atravessamos já aqui a cena dos animais. E é lá para cima. Bora. É aquele ali à frente, malta. É pequeno. Bora. Oh, meu Deus. Não tinha que haver cegada, né, malta? Tinha que haver cegada. Entretanto, ele não está... Ah, está mais ou menos, não é? Bora. Ei, shit, olha aí, Zé. Vais todo torto. Bora. Acho que é só mais ou menos ir assim, mais ou menos em frente, né? Essa ideia, bora. É, mais ou menos. Estão a ver, malta, que agora já está a dizer que está a 10% concluído. Porque eu estava a fazer a cena mal, né? Estava a coisar o terreno errado. Quer dizer, o terreno estava errado. O produto é que era errado, né? O produto é que estava errado. Vamos ver se tenho líquido suficiente para fazer isto tudo. Bora. Bom, agora é só ir em frente, malta. Não é não inventar, ok? Diz que já está 63% concluído. Assim que disser que está tudo concluído. Se calhar vamos ao 1 ainda, não sei. Se calhar ainda vamos ao 1. Fazemos mais um bocadinho de guita, né? Porque acho que o 1 também era para fazer a mesma cena. Acho. Está aí meio torto outra vez, não está? Mas pronto. Ainda não está? Ah, este já está, né? Este, fertilizar, está feito. Vamos aceitar, né? Porque as máquinas pertencem ao outro. É, o campo 1, fertilizar. Vamos também aceitar contrato. Campo 1 também é pequenino, malta. Bora. Aí, se calhar, vou ter que desdobrar isto, né? Bora. Isto não vai caber ali. Para passar aqui nos postes. Aí, este campo é pequenino. Bora, vamos desdobrar. Vamos ver se está a largura. Até além à ponta. Mas acho que não, acho que estás muito longe. Ai, Jesus. Bora. É, acho que agora está mais ou menos, bora. Ah, está mais ou menos. Ainda ficou ali uma pontinha, mas pronto.
Mas este é mais pequeno, malta. Se calhar fazendo ali um bocadinho aquela pontinha é capaz de fazer diferença, não é? Mas já vemos. Por acaso este está aí mais ou menos a direito. Ok, agora temos que... Temos que recolher isto, não é? Isto se fosse na realidade, malta, não podíamos andar com a máquina assim, né? Tínhamos que andar nas carreiras para não estragar o... E tinha que ser com os pneus fininhos, não é? Não podia ser com este trator. Agora, vamos desdobrar. Vamos ver se isto apanha mais ou menos a largura, né? Bora. Xiii, só está a 32%. Este campo, malta, é difícil de fazer isto por causa da... Por causa dos postes, né? Ah, aqui é só para desligar. Ok, ele não recolhe. Espera aí, calma. Acho que tens que dobrar a ferramenta, não é? Jesus Christ. Malta, isto vai ser difícil. Isto vai ser difícil. Caraças, com que luta, malta, para pôr a máquina mais ou menos direita como eu quero. Deixa lá ver. Não sei se vai dar, né? Vamos ver se dá. Desde que passe nos postos, malta. Para mim está tudo ótimo. Vai bater no poste. Meu Deus. Deixa eu ver se passa. Passa. Sim, já passa, né? Bora. Eu acho que ele deve estar quase, malta.
Agora vamos gastar o resto do produto, não é? Estás a gastar é produto para caraças, bora. Ok, este também já está, né? Ora, dobrar. Agora, isto aqui temos que fazer descarregar. Oh shit. Pois, não era bem isto que eu queria fazer, porque vou ter que o carregar, né? Oh shit, olha aí. Que eu não quero deixar aqui o produto, né? Temos que levar para a nossa quinta. Fica para nós o que sobrou. Bom. Maltinha, já chega. Malta, bem-vindos. Bem-vindos nada, pá. Estás a terminar o episódio, estás a acabar, não estás a começar. Malta, obrigado por terem assistido a mais um episódio de Farming Simulator, malta. Este que eu espero que seja o último dentro do Farming Simulator 22. Espero na terça ou na quarta-feira, malta, estar a fazer live com vocês no Farming Simulator 25. Malta, obrigado a todos. Esqueçam de deixar o like e subscrevam o canal para não perderem os próximos episódios. Malta, fiquem bem. Um grande abraço e até ao próximo vídeo. Fui! Bora, malta. Agora vou ter que acabar isto que comecei em off. Oh, meu Deus.